Olá, galera! Hoje eu vim de cowboy. É festa de rodeio. Não dá pra ficar parado. Vim comemorar os 7 milhões que eu consegui ontem. Uhul! Bate aí, galera! Tamo junto! Então, vim comemorar com vocês. Por isso, coloquei esse chapéu de cowboy para comemorar. Com uma festa de rodeio. Gostaram do meu chapéu? Olha só. Estou na casa da minha amiga Marcela, que, segundo fontes, enquanto eu estava na casa, é filha do Boninho. É, apesar de não sei o nome do pai dela ser Márcio, não é Boninho, mas tudo bem. E aí, estamos por aqui. Tô aqui com o namorado Marcelo. Marcelo, dá um oi, Marcelo. Parem para pensar que lindo será o convite do casamento deles, Marcela e Marcelo. Imagina que emocionante será este dia. Vocês já pensaram? Pois é. Então, o que viemos fazer hoje aqui? Uma live. E a galera mandou perguntas lá no Twitter, na hashtag Perguntas para Ana. Que eu coloquei tipo meia hora atrás, porque eu não sou uma pessoa boa de planejamento, eu vou mudar isso em mim, prometo. Mas então vou responder essas perguntas que mandaram. E podem mandar pergunta aqui também, ó, por aqui nos comentários que eu vou batendo papo com vocês agora. E também com as perguntas que já fizeram. Ai, do Marinho, eu tô muito cowgirl pra comemorar. Acho que eu vou fazer um ensaio. Com chapéu de cowboy, gente. O que vocês acham? Agora eu tô fazendo umas coisas mais conceituais. Imagina eu com chapéu de cowboy. Pelada só com chapéu de cowboy. Não sei. Vai ficar bom, vai ficar bom. Vai ficar bem bonito. Eu gostei desse chapéu. Tem ele versão Brasil também pra Copa, mas eu resolvi botar esse porque não quero falar sobre isso. É, tô triste. Nem vem com essa camisa aqui. Nem vem. O irmão da Marcela já tá querendo aqui criar casos com a minha live. Nem vem. Nem vem. É uma pessoa que compra uma TV só pra jogar Xbox. Ó, aqui, gente. Esse era pra usar até alguns dias atrás, mas agora eu já tô muito triste pra isso. Sai, Ricardo! Olha, gente. Isso aqui era pra uns dias atrás, mas a gente já mudou de assunto. Não vai falar mais sobre isso, que eu tô triste. Não quero mais falar sobre isso. Vamos começar as perguntas. Viu o Marcelo, que hoje estará aqui me assistindo, não de vendo, mas me ajudando. Ele vai me ajudar aqui com as perguntas. E manda ver aí, Marcelo. Primeira pergunta. Fala o arroba da pessoa, hein? Arroba Riliana C perguntou: o que você acha da Rádio Pimenta? Eu adoro a Rádio Pimenta, gente. Pra quem não sabe. Quem não ouviu a pergunta é o que você acha da Rádio Pimenta? Para quem não sabe, a rádio foi um está sendo um projeto bem legal criado por alguns F6 meus do Twitter que resolveram fazer uma rádio toda segunda-feira de noite e é muito legal cada semana eles falam sobre um tema diferente, tem convidados, tem boletim da semana, acho que é assim que fala. Eu acho muito legal, eu amei, até porque eu fazia jornalismo, então eu acho que tem tudo a ver com a minha pessoa. Próxima pergunta. Próxima pergunta. Andressa Lelis. Andressa Lelis. Você pensa em fazer vídeos sobre os livros que você já leu e postar no seu feed no IG? Sim. Sim, eu estou pensando no que eu vou fazer. Com os livros. Eu tô pensando numa coisa bem legal para fazer para vocês. E esse dia vai chegar em breve. Porque não se vive só de futilidade no Instagram. E esse vai ser o meu foco para falar sobre os livros em breve. Não darei mais spoilers. Próxima pergunta. Próxima pergunta. A Cris Sincera 1. Cris Sincera 1. Já fez alguma coisa que teve vontade de sair gritando na rua? Já, toda vez que eu faço alguma coisa que eu não posso contar na hora pra vocês, eu tenho vontade de sair gritando na rua. Tipo, muitas coisas. Por exemplo, no dia que eu gravei a matéria do video show, eu não podia falar que eu tinha gravado, porque era uma surpresa. E
só ia poder falar depois. Mas eu queria sair gritando, correndo e falando tudo. Pois é. Ih, acabou de sair um vídeo no canal do Marmute, que apareceu aqui nas minhas notificações, gente. Marmute tem um canal, entrei no canal dele. Próxima pergunta. Arroba Lud ACL perguntou. Ana Clara, uma pessoa que você sonha conhecer. Arroba Lud ACL perguntou. Uma pessoa que eu sonho conhecer. Muitas. Eu sonho em conhecer muitas pessoas, pessoalmente. Mas eu queria conhecer... Nossa, gente, eu não sei, várias. Por exemplo, a Suzana Vieira. Eu queria tanto conhecer a Suzana Vieira porque ela postou uma foto comigo. E eu acho que eu vou ficar tipo... Ai, meu Deus, Suzana Vieira. E eu tava na TV. Sabia que ela fez isso? Ela postou uma foto comigo? Quando tava na casa do Big Brother? Eu na TV. Gente, a Suzana Vieira. Enfim. Mas eu quero conhecer muitas pessoas. Mesmo, de verdade. Próxima. Arroba Dani _ Tamires perguntou. Você deixaria de ser ruiva? Caso um trabalho exigisse. Arroba Dani. Dani o quê? Tamires. Dani Tamires me perguntou se eu deixaria de ser ruiva. Não. Acho que eu não deixaria de ser ruiva, gente. Sinceramente, acho que não rolaria. O que vocês acham? Vocês acham que eu deveria aceitar parar de ser ruiva em algum momento da minha vida? Eu, particularmente, não sei se teria coragem. Gosto muito de ser ruiva. Acho que tem a ver comigo. Aí apareceu uma pergunta aqui, ó. Michele.sn. Ana, você volta pra facu nesse segundo semestre? Ainda não. Ainda não voltarei pra faculdade, mas... Vou voltar. Todo mundo falando não aqui, hein? Todo mundo falando não. Tem que deixar de ser ruiva isso aí, gente. Isso aí... Pera aí que falaram sim aqui. Acabou com a minha onda. Tudo bem, não tem problema. Próxima. Arroba Ana Clara Rainha. Que chique. Entre ser atriz ou apresentadora, qual você escolheria? Arroba Ana Clara Rainha, que eu achei bem chique esse arroba, me perguntou. Perguntou quem é mesmo? Ah, entre atriz. É que eu fico lendo aqui, eu me confundo. Entre atriz e apresentadora, o que eu escolheria? Gente, não sei. Sério. Eu, assim, eu me preparei muito tempo pra... Eu fiz muitos cursos, eu fiz curso de teatro, fiz curso de cinema, fiz curso de teatro musical. Então, tipo, atuar é uma coisa que eu sempre gostei muito. Mas acima disso, eu também sempre gostei muito de me comunicar com as pessoas. Então, eu acredito que isso não seja uma questão de escolha minha. Até porque eu ainda tenho muito que estudar, ainda tenho muito que... Não que provar, mas assim, ainda tenho muito a oferecer e muito a crescer também. Então, eu acho que é uma questão de oportunidade. O que aparecer de oportunidade e eu puder abraçar e me tornar cada vez melhor nisso, eu faria. Próxima pergunta. Olha a tia Cléo, gente. Tia da Oi. Viu, tia Cléo? Que não é Ana Furtado, porque o pai da Marcela não é o Boninho. Vai. Arroba Jamile L. Limal perguntou. Você imaginava que ao sair da casa do BBB, você teria todo esse carinho que tem? Não, me perguntaram se eu imaginaria que ao sair da casa do BBB eu teria todo esse carinho que eu tenho. Não, gente, eu não imaginava. Na verdade, eu não tinha noção de nada dentro daquela casa. Não tinha noção, não consegui imaginar como o programa tem uma... Cara, um alcance muito bizarro, eu sei que é meio idiota falar isso, mas eu não imaginava, eu não tinha essa noção. Porque todo mundo sabe, né, que a Globo é gigante, todo mundo tem essa noção, eu acho. Mas a gente não consegue entender a dimensão, o tamanho do que é. Então eu não imaginava, nem tinha essa ideia. Próxima pergunta. @lucy_do_céu perguntou, você mantém contato com o pessoal daquela viagem para os Lençóis Maranhenses? Quem você conhecia e mais gostou de conhecer naquela viagem? Ah, eu tenho sim contato com algumas pessoas, conheci muita gente na viagem, me aproximei de algumas, foi muito bom viajar, aqui, nossa, Maranhão é muito lindo, muito mesmo. E tinha uma galera bem divertida, tinha muita gente legal. Eu conversei bastante com o Lady Nada, Gabriel, porque eu não chamo ele de Lady Nada, mas o arroba dele é Lady Nada.
conversei bastante com a Bruna também, Luíse, com o Maicon, ai, com o namorado dele, Gabriel. Ah, gente, foi muito legal, foi muito bom. Bem legal. Próxima pergunta. Marcela chegou para dizer que o hambúrguer ficou pronto. Ah, não vou comer agora. Pode guardar no micro-ondas. Obrigada. Quer assumir aqui? Não. Gente, pai da Marcela é top na cozinha. Vocês não imaginam como ele é top na cozinha. Ah, arroba Cris Sincera 1 perguntou de novo. Qual foi a coisa mais legal que aconteceu hoje? A coisa mais legal que aconteceu hoje... Ai, a coisa mais legal que aconteceu hoje. Eu vi Os Incríveis... Tá, galera? Pra quem não viu ainda, veja. Apesar de me sentir um pouco humilhada, porque só tinha crianças na sala, o que não é justo com toda uma legião de pessoas que ficou esperando 14 anos por esse momento. E eu vi minha avó. Foi na casa da minha avó para vê-la. Minha avó que vocês conhecem, minha avó, mãe do meu pai. Próximo. O arroba M_MMMM100 perguntou: vai morar sozinha ou dividir a P? Vou morar sozinha, se Deus quiser, e ele há de querer em breve. Estou muito feliz com essa ideia de em breve ir morar sozinha, conquistar minha independência, estar feliz, livre, leve, solta e conseguindo administrar tudo que é meu. Mas é isso, vai ser muito bom, espero conseguir isso em breve e isso vai ser muito importante pra mim e muito bom pro meu desenvolvimento como pessoa, sabe? Eu acho que ter essa independência, quando a gente conquista essa independência de morar sozinho, de começar fazendo essas coisas e de se virar mesmo, às vezes até passar aperto, muda a gente como pessoa, né? Tudo na nossa vida muda a gente, então eu acho que isso vai ser um momento muito importante pra mim. Espero que ele aconteça logo. Olha, mudamos aqui, orador das perguntas. Agora é Marcela, que não quer ser mostrada, pois não está colocada. Não tô montada. Não tá. Ela não tá com chapéu de cowboy, gente. Desculpa, mas... Falei no vestuário. Arroba Te Cuido Rafa perguntou: o que você mais gostava de fazer na sua infância? Me perguntaram o que eu mais gostava de fazer na minha infância. Um beijo. Gente, minha mãe tá ridícula mesmo se alguém falar. Sinceramente, vamos prestar atenção no que eu estou dizendo. Esquece minha unha. Olha, eu gostava muito de ler. Isso aí todo mundo já sabe. Eu sempre gostei muito de ler. Ai, não quero comer agora não. Obrigada. Eu gostava muito de ler. Gostava muito de... brincar. Eu era uma criança normal, fazer besteira, porque eu era uma criança terrível. Gente, eu era uma criança terrível. Como eu fazia besteira? Vocês não têm ideia. Eu vivia quebrada, vivia machucada, toda hora tinha um roxo na minha perna. Tinha um amigo da minha mãe que me chamava de Faz Merdinha da Estrela. Pra vocês verem como eu era uma criança ótima. Amigo, a gente vê assim, nem diz. Nem diz, Então assim, eu, né? Nunca fui. Muito calma. Calma aí que perguntaram aqui. Assessora _ Álvaro _ Maciel. Quando virá em Goiânia? Não sei quando vou pra Goiânia. Estive aí há pouco tempo, né? Porque fui pras seletivas do Big Brother. Isso foi muito legal. Mas não sei quando vou voltar. Josi 5037 perguntou: você gosta de açaí? Amo açaí, gente. Amo. Açaí é o momento de ser feliz. Sério, gente, açaí é demais. Mas assim, que me perdoem os outros estados, mas não existe um açaí como o de Belém do Pará. Aquilo é açaí, gente. Açaí de Belém do Pará é o açaí. Tatiana Michelon 86. Quando virá para o Sul? Não sei ainda. Espero ir em breve. Gente, eu queria viajar o Brasil todo, sinceramente. Quero viajar o Brasil todo. E... é isso aí. Agora uma pergunta do Twitter. Gostei dessa pergunta. @Cris_Sincera1 perguntou: qual foi a coisa mais interessante que você aprendeu recentemente? Qual foi a coisa mais interessante que eu aprendi recentemente? Ah, Gleice! Oi, amiga! Você é linda. Gente, vocês viram como a Gleice estava bonita ontem, de coque franja, que eu já falei pra ela que
quando ela cortou a franja de novo, depois da casa, eu falei assim, amiga, quando você prender o seu cabelo no coque franja, vai ficar lindo. Aí, o que ela fez ontem? Coque franja. Eu já curti a foto dela em todas as redes sociais 3 vezes. Já curti e descurti. Que eu aprendi de mais legal, né? Que eu aprendi de mais legal? Eu estou aprendendo... O que eu estou aprendendo de mais legal... Eu estou aprendendo muitas coisas legais, mas o que eu estou aprendendo de mais legal é entender e saber que minha própria opinião é suficiente pra minha vida, pra eu fazer minhas coisas, pra que eu consiga pôr pra frente meus projetos, porque tem muita gente que quer o nosso bem, eu tenho amigos incríveis, eu tenho uma família que me apoia muito, que é muito incrível, e tenho pessoas na internet que são muito legais comigo, que são muito boas pra mim, mas também tem muita gente que é podre, gente, desculpa, mas tem gente na internet que é podre, que precisa realmente se tratar, porque só sabe vir online pra xingar as pessoas, pra, por alguma razão, diminuir os outros, o trabalho dos outros e as coisas que as pessoas fazem, que não consegue ver o sucesso das pessoas ou que só não consegue ouvir a opinião alheia e ficar quieto. Então, assim, eu tenho aprendido, é muito difícil você não deixar que as coisas te aflinjam, porque a gente é humano. Eu não sei por que razão as pessoas acham que só porque você tem uma credibilidade ou porque você tem uma visibilidade grande, você vai mudar, você vai ser uma estátua de papel e não vai sentir nada. Então, estou aprendendo a lidar com as pessoas, tipo, assim, sabe? E com o julgamento das pessoas a cada dia. E isso é uma coisa que eu tenho aprendido que é muito legal. Acho que é isso que é o mais legal que eu tenho aprendido. Mais uma. Arroba CellMyBay perguntou, se você pudesse aprender qualquer língua, qual você escolheria? Se eu pudesse aprender qualquer língua, qual eu escolheria? Acho que francês. Acho que eu aprenderia francês. Acho que eu aprenderia francês, se eu pudesse aprender qualquer língua. Porque eu já fiz inglês, eu sou formada em inglês, e eu tentei aprender espanhol, gente. Alguém aí fala espanhol? Eu tentei aprender espanhol, gente, mas foi muito difícil. Eu não consigo gostar de estudar espanhol. Perdão pra quem fala espanhol, mas não deu. Não deu. Eu tentei 2 vezes estudar espanhol e eu falhei. Mas eu vou voltar, porque eu acho importante a gente falar línguas. Então, se eu pudesse escolher uma língua pra aprender, seria francês. Próxima. Arroba te cuido, Rafa, perguntou, o que você mais sente falta dentro da casa do BBB? O que eu mais sinto falta dentro da casa do BBB é poder ficar desconectada do mundo. Ai, sinto falta de muita coisa, vou falar várias coisas. Eu sinto falta de ficar desconectada do mundo, eu sinto falta das provas que eram foda. Pronto, falei, posso falar, porque aqui ao vivo na internet eram fodas. Provas, sinto falta de ficar de bobeira, ficar sem fazer nada. Gente, era muito, vocês não têm ideia. Era tipo assim, fico aqui, ó, sem fazer nada. Ficava o dia todo eu e Gleice sem fazer nada. Sinto falta da casa mesmo, aquele espaço é muito legal, gente. Tipo assim, porque é muito difícil explicar isso, mas pra gente, aquilo é nosso mundo. Entendeu? Tipo, a casa, ela vira o nosso mundo. É como se a gente morasse... É como se a gente fosse um peixe que tem o aquário como seu planeta. É isso. Aquela casa é o nosso aquário. É o nosso, tipo... Nossa vida, sabe? Então, é muito louco. É muito louco mesmo. A experiência é muito bom. Sinto falta de tanta coisa. Das festas, nem se fala, né? Aquilo que eu sinto mais falta de todas. Das festas. Vai mais uma. Arroba Lud_ACL perguntou, você já fez alguma coisa escondida? Tipo, aprontou algo? Que quando seus pais descobriram deu ruim? O que foi? Acho que não. Acho que eu nunca fiz nada escondido assim. Acho que só esconder boletim. Tipo, não, esconder... tipo assim, acho que esconder boletim. Sei lá, esconder... Boletim, né? Arroba Tico e do Rafa perguntou, se o mundo acabar amanhã, você viveu tudo o que você queria? Não, perguntaram, se o mundo acabar amanhã, eu vivi tudo o que eu queria? Jamais, nossa, tem muitas coisas pra viver ainda. Acho que ninguém, né, gente? Eu acho que a gente nunca tá satisfeito, sempre acha que vai poder viver mais, sempre acha que vai... Sempre acha que tem mais alguma coisa pra fazer, que precisa de mais tempo, acho que é sempre assim. Eu também, nossa, se o mundo acabasse amanhã, eu ia falar, gente, mas eu tinha tanta coisa pra fazer.
Poxa. A arroba Lud_ACL perguntou: se você não estudasse jornalismo, qual outra faculdade você teria vontade de fazer? Lud_ACL perguntou: se eu não estudasse jornalismo, que outra faculdade eu faria? Gente, eu faria direito. Eu sempre quis fazer direito. Na verdade, eu queria fazer perícia criminal. Eu queria ser perita. Ou delegada. Gente, eu sempre quis essas coisas assim. Então, acho que eu faria direito. Prestaria concurso público. É isso mesmo. Outra. Ana, já pensou em morar fora do Brasil? Da arroba everyruiva. Arroba everyruiva perguntou se já pensei em morar fora do Brasil. Gente, muito. Muito. Eu já pensei muito em morar fora do Brasil. Isso era um sonho da minha vida, mas, tipo, não vai acontecer mais, né? Porque eu tenho muitas coisas que eu quero realizar e elas precisam ser realizadas aqui. Mas, nossa, isso era uma coisa que, assim, não saía da minha cabeça. Minhas amigas sabem, eu sempre quis morar fora... Nossa! Sempre, sempre quis. Inclusive, lá na casa, eu falava muito que eu queria morar em Nova York, queria ir pra Nova York, porque eu tava lendo um livro... Se nada der certo, você ia pra lá. Eu tava lendo um livro na casa que era em Nova York. Então, tipo assim, eu queria muito, né? No caso, ir pra Nova York. Olha, Nonato Reis falou: Clarinha, você está a cara da Jessie, parceira do Woody no Toy Story. Que eu tô de cowboy. E ela é ruiva. Pena que meu cabelo tá curto, senão eu fazia as trancinhas e a gente vai ficar bem gêmeas. Meu pai perguntou: por que você não falou comigo quando saiu? Eu falei. Vai. Próxima. Arroba Cris Underline Sincerão perguntou: se você pudesse ter um poder, qual seria? Nossa, se eu pudesse ter um poder... Gente, eu juro que eu não consigo escolher um. Eu acho que eu gostaria de voar. Ah, eu gosto daquele de... De levitar as coisas. Esse também é bem bacana. Nossa, ó, voar. De levantar as coisas com o poder da mente. Esse é foda. E... cara, já pensou um poder assim, tipo, de ir no passado... Ou ir no futuro e poder voltar e mudar. Viajar no tempo. É, viajar no tempo. Isso é foda também. Ser muito rápido, deve ser legal. Ser muito rápido, tipo flash. Tipo, voar na faculdade. É, cheguei. Ah! É, teletransporte. Teletransporte. Nossa, teletransporte é brabo. Ai, igual Wolverine de regeneração. Isso também, não morre. Imortal, imortal. Ó, imortal, voar, teletransporte, ir e voltar no passado, no futuro. Vários, gente, vários, vários. Vários poderes. Próxima. Arroba Cris Underline Sincera 1 de novo perguntou: você gosta mais do dia ou da noite? Gosto mais da noite. Gosto muito mais da noite. É, Mandy Underline Gomes, manda um beijo pra minha mãe, Glória. Um beijo, Glória. Um beijo. Josi Underline Fernandes, sua comida preferida? Gente, eu não tenho uma comida preferida. Eu amo comer. Assim, eu amo comer. E o meu problema é que eu sou muito fácil pra comer. Eu como de tudo. Tudo, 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 tudo mesmo. Então, tipo assim, eu gosto de comer tudo. Deixa eu ver se tem mais alguma aqui. Rob9737 perguntou: hello, how are you today? I'm fine, Robbie. Thank you. And you. Olha que live bilingue. Uau. Dani G. Pink, tô aqui no trabalho, ligado em você. O que, que você está fazendo trabalhando essa hora de domingo, Dani? Não, isso não é justo. Isso não é justo. Não é justo. Pra você, tia. Manda um beijo pra Camila. Beijo, Camila. Amiga, Camila, tem Camila Esteves. Camila Esteves e Gustavo Trindade. Aí, ó. Ó o Ricardo aqui, é o irmão da Marcela, gente. Tá aqui fazendo minha live de utilidade aqui. De mandar abraços pros amigos. Abraços pros amigos. É... Amiga, tem uma maneira aqui. Vai, fala. Arroba Riliana C perguntou: se você pudesse escolher qualquer lugar pra viajar agora, pra onde você ia? Se eu pudesse escolher qualquer lugar pra viajar agora, eu iria para... Fala Disney, eu vou voar na tua cabeça. Não, eu iria...
Acho que eu iria pra Europa, sabia? Ai, vamos Grécia. Grécia e Amsterdã. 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 Eu iria pra Amsterdã. Sensacional. Iria pra Amsterdã com certeza, absoluta. Olha lá. Ai, gente. Arroba Gleiciana F Doors. Gostei. Adoro F6 que são Gleiciana. Que as pessoas entendem que a gente se ama, que não tem porquê. Richas, vai. Qual seu perfume favorito? Ferrou. Se eu... Perguntaram qual o meu perfume favorito. Gente, eu não tenho um perfume favorito. Eu sou... Sabe aquela pessoa que, tipo assim, que é apegada em perfume? Eu sou essa pessoa. E aí eu sou aquela pessoa que é apegada em perfume, que não joga perfume fora, e aí que é assim. Usa um perfume pra dormir, um perfume pra sair, um perfume pra ficar no dia a dia. Isso é péssimo. Isso é péssimo, porque eu sou grudada em perfume, então eu amo perfumes muito. Mas tem um perfume, que é o Ops, né? Tem um perfume, que esse perfume é da minha vida. Inclusive, a Marcela tem um perfume desse, que só quem usa sou eu. Na casa dela. Próximo. Ah, peraí. Mariazinha Underline Rodrigues 13 falou, vem pra Fortaleza, pelo amor de Deus. Eu conheço Fortaleza já, eu gostaria muito de ir pra Fortaleza de novo. Mas... Vamos ver quando conseguirei, né? Leandro Dias Silva perguntou, você torce para que time, Ana? Fluminense. Fluminense. Oi, Carol. Vem para Natal. Natal também conheço. Já fui para Natal. Ó, já fui para Natal. Já fui para Fortaleza. Já fui para Belém também, ó. Vanessa perguntou, vem para Belém. Minha mãe é de Belém, gente. Minha mãe é paraense. Eu gostaria de ir pra Belém, tipo, amanhã, só pra comer açaí. Porque o açaí de Belém não existe igual. Não existe. Simples. Ponto. Final. Não existe. Vem pra Minas, quero te conhecer. Eu também já fui pra Minas, mas gostaria de voltar. No final do ano eu vou pra Minas. Foz do Iguaçu também já conheci. Gente, viajar é assim... A melhor coisa que tem na vida, eu acho, sabia? Porque a gente conhece tantas coisas, tantas pessoas, tantas novidades. Isso é muito legal. Sério mesmo. Qual, amiga? Mais uma. Arroba Every Ruiva perguntou, como você vê a sua vida daqui a 4 anos? Every Ruiva perguntou no Twitter, como vejo minha vida daqui a 4 anos? Ai, gente, eu vejo a minha vida muito melhor do que eu imagino, se Deus quiser. Que eu me imagino bem-sucedida, realizada nas coisas que eu gostaria. E eu espero que seja muito mais do que isso, entendeu? Eu espero que eu consiga muito mais do que isso, que minha expectativa seja muito baixa pro que eu vou conseguir realizar. Amém. Pronto, profetizei. Amiga, manda um beijo aí pra Gabriela, amiga do Ricardo. Gabes. Beijo, Gabes. Olha o Ricardo, gente. Segue usando minha live. Pra mandar beijo pras pessoas. Amiga, arroba Cris Sincera 1 perguntou qual a comida de gosto mais estranho que você já comeu? Perguntaram qual comida de gosto mais estranho eu já comi. Nossa, não sei. Não sei. Qual? Qual comida de gosto mais estranho você já comeu? Que eu já comi. Pra você... É. Não é parâmetro. Feijão. Não, não. Feijão é Deus, não sei, gente. Eu sou muito chata porque eu como tudo. É. José Neto A perguntou: você é fã de qual cantor ou cantora aqui no Brasil? Gente, Djavan. Djavan, absolutamente, em todos os momentos do mundo. Djavan é Deus. Beijo, Vitória. Próxima, amiga. @AnaClaraRainha2 perguntou: se você pudesse mudar nesse momento algo no mundo, o que mudaria primeiro? Guerra. Acho que guerra. De qualquer tipo. Que horas são? 9h32. Em breve encerraremos, pessoal. Marcela perguntou: você já foi para a Inglaterra? Não. Não. Outra Marcela, sem ser a Marcela que eu estou aqui. Ó, gente, eu e meu chapéu de cowboy. @Letins
perguntou se um gênio da lâmpada te concedesse 3 pedidos, ai, quais seriam eles? Ai, isso é muito difícil. Se eu pudesse ter 3 desejos, o que eu desejaria? Meu pai, não sei. Não sei. Se vocês pudessem ter 3 desejos, o que vocês desejariam? E aí? O quê? O que a galera aí desejaria? Me contem. Vamos ver aqui o que a galera desejaria. Tem uma pergunta que parece um pouco com essa, da arroba Cris, underline sincera 1. Se você pudesse fazer um pedido pra Deus agora, qual seria? Aí, muito difícil, gente. Difícil, né? Muito. Saúde, é mesmo. Tia Cleo falou aqui. Saúde. Paz mental. Paz de espírito. Aqui, te pegar. Gente, pelo amor de Deus, deseja paz mundial. Ó, viajar, ter 100 anos e conhecer a Loki. Por que ter 100 anos? Viver até 100 anos ou ter 100 anos hoje? Conhecer você, fazer suas unhas e conversar com o Papito. Poxa, gente, deixa minha unha. Deixa minha unha. Desejaria vida eterna para pais e filhos. Essa é boa. Essa é muito boa. Paz, amor e mais fé em Deus. Muito boa. Ter casa própria, me graduar em gastronomia e poder fazer viagens. Boa, Jean. Boa, Jean. Gostei. Boa. Alguém mandou aqui, tia. Amo a tia Cleo. Vamos ver, deve ser alguma amiga. Mila Esteves. É. Ah, amiga do Ricardo. Também amo a tia Cleo, Mila. Aqui. O quê? Arroba vai malandra C falou. Você vai iniciar o processo pra fazer a CNH esse ano? Vou! Gente, olha só, me perguntaram aqui sobre minha identidade. Ou minha carteira de habilitação. Calma. Isso vai acontecer. Meu carro em breve vai chegar e eu vou ter habilitação. Isso vai acontecer, gente. A minha habilitação vai chegar. Vocês vão ver. Vocês vão ver. Aí eu vou estar lá dirigindo meu Cronos sem filmar, porque isso é contra as leis de trânsito. Então eu vou estar lá assim. E aí vai ser bem legal. Com a minha carteira. Me aguardem. Confiram. Isso vai chegar. Ó, meu pai falou, uma BMW na garagem e conta com saldo de 5 milhões. Boa, papai. Mas faltou um desejo, são 3. Amiga, arroba Gabi B comenta. Ah, Gabi. Ela, primeiro ela falou que tava na pizzaria, que 4 pessoas estão assistindo a live. E boa, ela, Gabi! Ela perguntou, se você pudesse escolher uma roupa que usou em uma festa do BBB pra levar pra casa, qual você escolheria? Essa pergunta é muito difícil. Eu adoro a roupa do cabelinho assim. Da festa da Anitta. É. Da festa da Anitta. Olha, a tia Cleo e a Marcela escolheriam a roupa da festa da Anitta, da bota. Do dia da bota. Gente, gente, eu escolheria muitas roupas. Vocês não têm noção como eu e a Gleice, a gente ficava, tipo, querendo muito levar todas as roupas. Tipo, guardar as roupas, a gente tem que devolver, né? E a gente queria muito guardar as roupas, gente, das festas. Nossa, tem tipo assim, peças de algumas roupas que eu queria. Por exemplo, eu queria uma saia que eu usei no dia da festa do samba, que teve o show do Zeca Pagodinho. Zeca Pagodinho, o Xande e o Diogo. Eu usei uma saia que eu amei. Uma saia e uma blusa. Ah, e um monte de roupa, gente, sério. As roupas eram muito legais. Se vocês pararem depois, olha, repara bem nos detalhes, que são lendas. As roupas. Deixa eu ver o que mais. Manda aí, gente, uma pergunta. Ó, viajar pelo mundo, 1 bilhão na conta, mais 3 desejos. Aí não vale. Aqui, ó. É, a Lana tá querendo despistar o gênio. Que meus filhos tenham saúde pra sempre. Legal, Daniele. É uma boa essa. Deixa eu ver aqui. Última pergunta, gente. Manda aí pra eu desligar aqui. Mandaram. Arroba BBB Gleiciana A perguntou de quem sente mais falta em Grey's Anatomy. Todo mundo. Primeiro eu gostaria de responder todo mundo. Depois gostaria de responder... Spoiler. Casamento. Não, ó. É. Gente, olha... Quem não terminou de ver Grey's Anatomy, eu vou dar um spoiler agora.
É... Cristina. E Mark. É. São as pessoas que eu gostaria de estar vendo em Grace. Mas é isso aí, gente. Ah, eu vou falar uma última novidade que eu quero compartilhar com vocês. Eu estou vendo Riverdale, gente. Assistam essa série porque é super legal. E aqui, ó. Andrade Bruce, você é fã de Grace? Gente, eu amo Grace. Assistam Grace. Eu e Marcela já vimos Grace, acho que umas 4 vezes. E... é. É viciante. Ah, Maiana, linda. Ah, linda você, gente. Maiana, você é a produtora da minha vida. Tinha que ver. A Maiana tava no São João da Thay. Maiana tava no São João da Thay, gente. E ela me tirou de um buraco que vocês não têm ideia. Igual uma louca, mas tirou. Fiquei até assustada, mas tudo bem. Então é isso, gente. Beijo pra vocês. Muito bom falar com vocês. Muito obrigada por estarem aí comigo. Por estarem me acompanhando. Por estarem hoje aqui na live. É... chegar até 7 milhões de seguidores é um negócio muito louco na minha cabeça. Isso é muito louco mesmo. Medir como isso é importante, como isso é legal. É... espero conseguir compartilhar cada vez mais e mais coisas boas com vocês. Coisas interessantes, coisas realmente importantes para alguma coisa, não só a futilidade. E é isso aí. Um beijo. Muito obrigada, sou eternamente grata a vocês que estão aqui comigo, que mandam mensagem, que comentam nas coisas e que falam coisas legais pra mim. Pra quem não gosta de mim... sorry. Tchau. A porta é sementinha da casa. E um beijo, gente. Tamo junto, até a próxima. Beijo.